pessoal, tudo bem? Eu espero que sim, comigo está tudo bem. Eu me chamo Luana e está começando mais um vídeo aqui pro nosso canal. Pessoal, no vídeo de hoje eu vou mostrar a vocês um pouco aqui da minha rotina da tarde. Eu vou limpar a geladeira que já está descongelando, eu vou mostrar a vocês. Aí, enquanto a geladeira descongela, eu vou limpar o fogão e colocar uma toalha na mesa, arrumar a cozinha com vocês, tá bom, pessoal? Bora lá? Mas antes de eu começar a limpar a geladeira, pessoal, já convido vocês a se inscrever no nosso canal, ativar o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo novo e deixa seu like, comenta e compartilha. Bora lá comigo? Pessoal, tá aqui como é que tá a geladeira, o tanto de gelo, pessoal, muito gelo. Aí eu desliguei ela para descongelar, aí a água vai caindo aqui, aí depois eu tiro. Ela tá um pouquinho suja, pessoal, ó. Tá fazendo 15 dias que eu não limpei a geladeira hoje. Eu vou limpar aqui com vocês, limpar a geladeira e arrumar a cozinha. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Eu já limpei o fogão, agora eu tô aqui enxugando ele com um paninho. E para você que gosta desse tipo de vídeo, eu já te convido a se inscrever no nosso canal, ativar o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo novo. Deixa seu like, comenta e compartilha. Ah, pessoal, o Arthur tá cantando no fundo do vídeo, ó. Então, pessoal, terminei aqui de limpar o fogão, ó. Tá bem limpinho. Limpei ele todinho. E agora eu vou lavar as bocas do fogão. Eu já lavei aqui, ó, as bocas do fogão e as grades também. Agora eu vou enxaguar eles pra tá enxugando e colocando no fogão.
Então, pessoal, fogãozinho finalizado, ó. Limpinho. Que eu gosto de botar esse paninho aqui, que eu enxugo as coisas. Então, pessoal, terminei aqui de limpar o fogão. Agora eu vou limpar a geladeira, botar um paninho na mesa e passar o pano na cozinha. Então, pessoal, comecei tirando aqui essa bandeja aqui que tava cheia de água aqui. Descongelei tudo do congelador e essa água ficou aí dentro nessa bandeja. Eu coloquei no balde que tava no chão. Nessa vasilhinha eu coloquei água, sabão em pó e que boa para estar limpando a geladeira. Aí, para tirar o sabão, joguei um pouquinho de água na geladeira, pessoal, com essa vasilha, ó. Aí depois eu vou enxugar com um pano. Terminei de limpar a geladeira por dentro. Agora eu vou passar com a esponjinha por fora, aqui na frente da geladeira e dos lados também, em cima.
pessoal, como vocês viram aí, ó, acho que eu tô suada. Terminei de limpar a geladeira. Agora eu vou tirar a água daqui da cozinha e vou limpar a mesa. A mesa tá uma bagunça, pessoal, vou mostrar a vocês. Pessoal, a baguncinha da minha mesa, as panelas do almoço. Você não repare não, minha mesinha é simplesinha, pessoal, já tá velhinha, mas a gente bota um paninho e fica nova. Mas se Deus quiser, eu vou estar comprando uma mais na frente. Essa mesa aqui era do meu avô, pessoal. A minha mãe me deu. Aqui minhas garrafas d'água. Aí tem umas frutas das crianças, ovos. A gente vai estar fazendo compra. Por isso que eu aproveitei para limpar a geladeira. Aí, pessoal, aproveitei para limpar a geladeira. Como as frutas, as misturas já estavam acabando, eu aproveitei para descongelar a geladeira, limpar toda, que eu vou fazer as compras da semana. Aí já guardo na geladeira, pessoal, as frutas, as coisas, né, com a geladeira limpinha. Eu vou mostrar pra vocês também, viu, guardando, que eu vou pro mercado mais tarde. Aí quando eu chegar, eu mostro a vocês o que foi que eu comprei e guardo na geladeira as coisinhas. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need
better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never. Então, pessoal, terminei de enxugar a cozinha toda, já passei um pano seco e agora eu vou mostrar a vocês o resultado como ficou, tá bom? Pessoal, ficou assim, ó. A geladeira tá limpa por dentro, eu vou mostrar a vocês depois que eu colocar as compras. Aqui eu coloquei 2 toalhinhas de mesa, uma no fundo e uma de renda por cima. Aqui é a minha fruteira, que eu vou comprar fruta das crianças, ainda vou colocar. Aí, pessoal, como a minha cozinha é apertada, eu decidi deixar a mesa no canto da parede, que é melhor da gente andar. Aí tá aqui o fogãozinho limpo, as panelinhas do almoço estão lá em cima. Aqui a geladeira, eu boto o depósito das crianças, um em cima e outro embaixo, ali é meu liquidificador. Então foi isso, pessoal, a cozinha tá toda brilhando, ó. A geladeira ficou limpinha. Eu vou mostrar vocês por dentro como ela ficou. Já coloquei as compras que eu fui fazer. Pessoal, ficou assim a geladeira limpa, ó. Sem gelo. As portas tudo limpinha. Ó. Finalizada assim. Eu ainda vou encher as garrafas d'água e vou colocar. Que meu esposo foi comprar água. Então, pessoal, eu terminei de arrumar a cozinha, já tomei um banho, já tô aqui com o Arthur, que não queria deixar eu finalizar o vídeo sozinha, né, Arthur? Aí vim finalizar o vídeo com o Arthur, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, de eu limpando a geladeira e deixe seu like, se for novo por aqui, já te convido a se inscrever no canal, ativar o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo novo. Deixe seu like, pede. Deixa o like. Deixa o like, pessoal. Tchau, tchau. Tchau, tchau. E até o próximo vídeo.